auch strenger als erwartet haben. Also am Anfang war es schlimmer. Viel schlimmer. Sehr schlimm, genau, genau. Du hast nachher Lehrplatz, gell? Also lernst du es durch Flüge in dem Fall. Aha. So wie? Ai, vou com quem tá feito também, né? Tô acostumada a subir tanta montanha aqui, né? Você vai. Eu vou lá com ele, né? É. Talvez vai, tá? Mas só. Just one of the most beautiful places we can. Olha, imagina se eu fosse pra outra estrada com essa mulher. Já imaginou, ela ia me odiar.